Dança, gatinho, dança. Seja lá quem você seja, se procurava por uma luta, você encontrou. Olha que diálogo merda.
um oferecimento. Café da Co-op. O único café com gosto de cachorro. Ele deixa você com gosto de cachorro na boca. E o garoto propaganda do café é ninguém menos que Dinolino. Diga lá, Dinolino, por que o café da Co-op é do melhor? Esse café é muito bom, cara! Mandei pros meus amigos, não sobrou um vivo! É o único que serve de desumpidão de pia também! E privado! Pera aí que já vem mais um trouxa! Ô, Dino! Esse café é do bom mesmo, cara! Ô, se é, cara! Eu vou até fazer um copinho pra você, hein! Ô, Dino, muito sentido de suporte, cara. Vou fazer! Ih! Até o café! O cara tem que trocar de imagem ali no off-screen. Eu trouxe o café pra você! O café da Cormãs é do bom, né? É sim, velho, eu te falei! Vou dar um gol, velho. Pô, cara, eu não tô me sentindo muito bem, não. E ela que estamos com fraco, cara. Fatality. Dança, gatinho, dança. Dança, gatinho, dança!
Drake! Que foi? Cadê a porta? Vai ser aí, ué. Não tá vendo o desenho da porta? Você devia ter cortado com a serra elétrica. Eu vou cortar. É mesmo? É. Então vai pegar a serra elétrica. Tá, eu vou. Eu já saquei. Ah, não brinca!